na longa distância, o brasileiro. Chute baixo do Gates, cruzou à direita de novo, outra vez, entrou! Agora cruzado de esquerda do Charlie do Bronx. Vambora, Charlie! Vambora, Charlie! Pegou as costas dele! Pegou as costas dele, vai tentar pegar o braço. Vamos ver se vai sair no braço, cotovelada pra cima dele. Vambora, Charlie, vem agora. Mais uma vez, vai golpeando. Tá preso ali o Justin Gates. Pode pintar um cadeado. Isso, fecha o triângulo. Fecha o triângulo, vai no braço dele. Fecha o triângulo, vai no braço dele. Vambora, Charlie. É pra levar o braço pra casa. Deixou ele rodar, foi pras costas de novo. Vai apertar o pescoço, vai pegar. Se não bater, vai apagar. Charles do Bronx, Charles do Bronx. É do Brasil, vai pegar. Vai pegar, Charles. Gotta ooh, make it bomb, makes my body dance for y'all.
Thank you.